todos, eu sou o Felipe Prazeres, espada da Orquestra Petrobras Sinfônica e venho aqui falar um pouco sobre o projeto O Clássico É, que começou em 2016 em parceria com a gravadora Deck Disc e que já proporcionou o acesso a mais de 500 mil pessoas a esses fonogramas, que também estão disponibilizados nas principais plataformas como YouTube, Spotify, Deezer, dentre outros. Um dos objetivos desse projeto é apresentar os instrumentos de uma orquestra sinfônica, aqui representados por um quinteto de cordas, trompa, flauta e percussão, executando grandes sucessos da música popular, criando assim também uma maior identificação com o grande público. Esse projeto conta com 41 músicas divididas em vários estilos, como reggae, rock, pop, samba, indie e sertanejo, esse último ainda inédito. E nesse concerto agora vocês contarão com uma seleção dos maiores sucessos do O Clássico É. E a gente não pode esquecer dos nossos queridos arranjadores que deram vida a esses grandes sucessos, que são eles: Rafael Smith, Ricardo Cândido, Dudu Trenton e Jessé Sadock. Eu espero que vocês se divirtam bastante. Para a gente também foi muito legal gravar esse concerto. E um bom concerto e divirtam-se. Senhoras e senhores, boa noite. Ministério do Turismo e Petrobras apresentam Temporada 2021 da Orquestra Petrobras Sinfônica. Direção artística, Isaac Karabtchevsky. No concerto de hoje, o grupo de câmara da Orquestra Petrobras Sinfônica apresentará O Melhor do Clássico É. Desejamos a todos um excelente concerto e esperamos revê-los em breve. Patrocínio oficial Petrobras. Realização: Secretaria Especial de Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal. Thank you.